Marco Antônio foi o destaque na partida. Logo aos 7 minutos do primeiro tempo, o jogador fez a rede do Santo Ângelo balançar. Aos 26 minutos após o cruzamento de Johnny, mergulhou e fez o seu segundo gol na partida. É do Farroupilha! Olhou para a área, vai cruzar, o levantamento. Insistiu no alto, o Fábio Alemão, Josiel! Gol! É o quinto gol dele, o Josiel, que dos 9 gols marcou 5 do Inter. Um aproveitamento extraordinário. Olha ele aí, ó, de novo. Se posicionou com rapidez ali no meio dos zagueiros. E impediu que os seus dois marcadores pudessem fazer qualquer ação defensiva. E no perde-ganha, a bola ficou com o time do Inter de Santa Maria. Marco Antônio dá uma acelerada no jogo. Pitirini passou e pediu, recebeu. A ofensiva não evolui. Passamos os 35 minutos desse primeiro tempo. Imagens ao vivo nesta quinta-feira. É a Copa TV Com, é o campeonato Inter de Santa Maria ou Santa Cruz. Caso o Panambi se classifique, a partida será na casa do vencedor desse jogo, Santa Maria ou Santa Cruz. São as P. Aí dá essa confusão toda. 44 minutos. 1-0 para o Inter, que tem a chance. Marco Antônio. Vem para o lateral, Roger. Uma vantagem maior. Essa bola foi para a área, na direção do Josiel. Tava lá o Garibaldi. Marco Antônio fica com o rebote. 45, mais 3 minutos, informou o Luiz Eduardo na tela da TV Conta. E mais uma vez, o Ipiranga investindo, fazendo uma boa temporada. Liderou o seu grupo e vai jogar contra o Panambi logo mais. Boa jogada do Marco Antônio. Mussamba. Boa bola do Rafael Mussamba. Marco Antônio. Foi para cima da marcação, conseguiu. Clareando. Descontado, machucado, mas não sai de campo. Inspirando até o próprio respeito do adversário. Aí a falta. O Marco Antônio, que é muito rápido. Ele foi lá, desarmou o adversário, ia na direção da grande área. Tomou o tranco, a falta. E a falta.
The light shine your face. The hands to the sky. The bass drum, the groove, and the concert. The bass drum, the groove, and the concert. And the crowd that's singing. Oh,